Pegou o peixe, cara. Ele pegou a superfície e não entrou. Tive que buscar ele no fundo. Sobe. Você refugou a superfície e não quis entrar, né? Eu sabia que você não ia vir novamente. Por isso que eu tive que buscar aí embaixo. Bom dia, meus amigos do canal Paulinho Sport Fish. Seja bem-vindo a mais um episódio. Vamos nós aqui. Na captura de mais uns tucunaré. Entrou o primeiro aqui já. E ele veio. E, mais uma vez, eu não peguei alicate de contenção nem alicate para tirar a isca. Bora aqui, vem cá, vem bebê, vem cá. Tá embarcado no caiaque. Aí, ó. Um babyzinho. Um babyzinho de tucuna. Obrigado pela participação. Nosso primeiro peixe do dia. E vai pra vida, né? Aquele lugar de peixe é na água. Então vamos lá. Show. Vontade demais aí. Entrou o peixe, galera. Entrou o peixe. Escapou, velho. Puta que la merda. Escapou, velho. Mano. Ó. O cara mais bonito até hoje. Ele saiu fora d'água. Caraca. E eu perdi. Não tava filmando porque eu troquei a bateria ali. Não liguei a câmera, pô. saiu fora d'água assim, ó. Blá, pegou a isca que fez assim, ó. Blum. Cara, que doideira. Caraca, velho. Nossa, bonito aí, parceiro. Top. Você acha, Paulinho? Com a câmera desligada, velho. Na hora do ataque. Puta que lá, merda, velho. A gente fica a semana inteira planejando vir no rio, joga isca. Vem lá, trabalha a isca. Aí a isca faz o quê? Pega o peixe. Aí você troca a bateria da GoPro e não liga. E não liga o... A câmera. A câmera. E o que acontece? Você não filma a captura, a batida do peixe. Perdeu véio. O ataque do peixe. Cê perdi tá o louco. Ataque. Aí é roça, hein? Como que pode um negócio desse? Faz parte, acontece. Isso é a vida de quem pesca com o GoPro. Então. Vira e mexe, esquece de ligar a câmera, desliga a câmera. É desse jeito. Então a bateria acaba na hora do ataque. É sempre assim. Não vai, né? É, não vai. Eu queria aproveitar esse seu canal também. Eu quero dedicar esse peixe pra minha mãe.
dia 10 de novembro agora. É aniversário dela. Ó! Oh. Né? Então eu quero dedicar esse peixe para ela. E dedicar também aos meus inscritos, aos seus inscritos. Porque a gente fez uma parceria tão boa, cara. Cara, é sensacional. Né? E a gente tem se ajudado nesse caminho aí. E essa parceria tá dando certo pra caramba. Que nem hoje mesmo a gente acordou, cara, 4 horas da manhã. Arruma a traia. Pega pneu, pega step, compra giro, coloca lá gasolina. Todo, a gente vem planejando isso. Toda semana a gente planeja isso. Verdade. Enquanto muitos estão dormindo, nós estamos na estrada, fazendo rastro. É isso aí, Paulinho. Desse jeito. Dona Adir, parabéns. Muitos anos de vida. Que Deus abençoe só grandemente, viu? É isso aí, mãe. Aquele abraço. Eu amo você, hein? Sabe disso. Valeu, parceiro. Rapaz. O tamanho dessa... Meu Deus do céu! Parceiro! Parceiro, peguei o monstro do rio! Meu Deus do céu, que coisa feia, menino! O tamanho desse animal! Isso é doido! Pra gente enroscado! Que é isso? Como é que eu vou tirar o giro desse bicho agora? Agora lascou tudo. Rapaz, o tamanho desse buraco é, moleque. Eu joguei o jig bateu na beiradinha, foi enroscou, não veio. Fui lá para desenroscar, eu tremei só cabecear. Olha o tamanho desse animal. Rapaz do céu, agora me enrolei tudo. Ah, sério, peguei uma... Peguei uma elétrica. Bateu o jig tipo enroscou. Bateu a beiradinha que eu puxei, tipo enroscou. Não vinha, não vinha. Eu fui lá pra desenroscar. Cheguei perto, começou a me movimentar, puxava. Falei, uai. E soltar a borbulha antes de eu chegar onde tava o jig. Só que eu cheguei, que eu forcei um pouquinho, puxou. Falei, rapaz, o gás tava puxando pra baixo. Rapaz, o bicho fez um rebojo. Olha o tamanho da cobra. Ah, tá aqui, ó. Tô filmando, tá fisgado aqui. Tá fisgado aqui. Como é que vai com esse bicho? E pior que agora quer que eu tirar meu jig da boca dele. Rapaz, num rasinho de nada, cara. O jig caiu na água e pegou. Agora é remar, meu amigo, sem encostar o remo nesse bicho. E sem encostar o remo aqui, a lapada é segura. Ó, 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 ó. Ó a confusão, parceiro, ó a confusão. É guia elétrica. Por essa eu não esperava não, hein? Uma guia elétrica, meu. Um dos maiores perigos da Amazônia tá aqui, ó. Até o pescoço. Se ele der uma descarga aqui, ele me dá choque nessa lama aqui. Não.
Uhum. Esse é de plástico, esse treco aí? O boca gripe aí? Ele é plástico e ferro. Mas ele, a parte que segura é de plástico? É, né? De plástico. Ah, então não dá choque não, hein? Vamos deixar relar em cima. Agora, galera. Ai, vai quebrar minha linha, vai embora. Ai. Agora, pessoal, o rolo aqui agora é eu conseguir tirar ele para não levar minha isca embora, não quebrar a linha e não dar choque nessa areia molhada. Vamos ver se ele vai dar um choquinho. Tá feita a merda. Ele gira igual jacaré. Peguei um peixe aqui, pô. Pegou? Pegou? Ô, filho da puta. Eita, pô. Tá dando choque. Tá dando choque? Tá. Ah, tirei. Tirei, meu dig. Rapaz, deu um choque aí, cara. Vai pra vida, vai. Já liberou. Tá choque outro, filho da mãe. Rapaz, eu pinico com o alicate. Ai, solta, vai embora, vai. Vai. É, parceiro, recuperei minha isca. Rapaz, filho da mãe. Deu dois choques, mas tirei minha isca direito da boca dele. Que é bruto, rapaz. Chama, Rondônia, chama. Pegou o peixe. Bateu o peixe. Soltou, foi pra cima. Não, foi pra cima. Bateu o peixe. Bateu o tucuna. É pequenininho, valente no mundo, mas tá aqui o peixinho. Bateu o tucunazinho, vem cá. Vem cá, valentinho, vem cá, valentinho. Vem cá, valentinho. Deixa eu ser valente. Vem cá, vem cá, vem cá. Calma, vou te soltar, calma. Cadê seu pai, hein? Cadê seu pai? Cadê seu pai? Cadê seu pai? Onde é que ele anda? Onde é que seu pai anda? Chama ele lá, tá? Ó, não fala. Ó. Não fala que eu te peguei, tá? Fala pra ele ter uma isca bem saborosa aqui. Avisa o seu pai lá. Vai lá. Não fala que eu te peguei. Vai pra vida. Bora ver se funciona. Bora ver se funciona. Pegou o peixe, galera. Entrou um peixe aqui. Vamos ver o que, que é. Tá tomando linha. Tá querendo ir pro enrosco. Tá querendo ir pro enrosco, mas não vou deixar ele pro enrosco, não. Vem cá. Vem cá, vem cá, bebê. Tomou linha, foi pro enrosco. Mas não vai, não. Agora foi pra praia. Tá correndo lá na praia. Vem pra cá, bebê. Vem. Vem pra cá, bebê.
Vem pra cá, bebê, vem. Pequizinho enrosco. Vai, pai. Vem pra cá, bebezinho, vem. E é um tucuna bonito. E é um tucuna bonito. Calma, calma, calma. Vamos na praia, vamos. Vamos na praia que eu vou tirar você na praia. E aí não tem problema nem pra mim. Olha. E nem pra você. Vamos pra praia. Vamos pra praia que não tem problema nem pra mim. E nem pra você. Vem. Relaxa. Relaxa, não tem problema nem pra mim, nem pra você. Tá gravando isso? Tá mesmo. Pronto. Agora vamos conversar nós dois aqui. De perto. Toma, relaxa. Vamos conversar nós dois de perto aqui, vamos. Vem cá, vem. Tenta enroscar daí, alicate. Cala a boca aqui, cala a boca. Tá grampeado. Tá grampeado. Tá grampeado. Aí, ó. Coisa linda, hein? Arrepia a cabeleira, arrepia. Show. Eu quero que eu vou soltar você. Vai embora não, pera aí que eu vou te soltar, tá? Esse tucunaré aqui, esse tucunaré, esse tucunaré aqui, quero oferecer para as crianças que acompanham o canal Paulinho Sport Fish. Alice, lá de Montenegro, 50 km de Iraquemes. Quero oferecer para o meu amiguinho Felipe e Gustavo. E para vocês, tá? Que acompanham o canal aí. As crianças também estão sempre acompanhando o canal Paulo Sport Fish. Muito obrigado pela participação de vocês. Essa coisinha, esse tucunaré lindo, lindo aqui da nadadeira azul. É para vocês aí, beleza? Show de bola. Vai pra vida, bebê? Se você quiser ir, pode ir. Foi. Show. Valeu, criançada, que acompanha o canal Paulinho Sport Fish. Aquele abraço especial pra vocês aí, beleza? Tamo junto. Valeu, obrigado. E aí, galera? Volta, pegou um peixão bonito aqui, hein? Saiu mais um. Aí, o bicho levou pro enrosco, pai. Pensa num bicho brabo, Paulinho. Brigou bonito, né? Brigou bonito. A varinha. 14 libras tá fazendo sucesso, né? É top, viu? É ultralight, né? Uhum. Bem gostoso de fazer a pescaria assim. Eu tava usando uma vara 17 libras. E a vara 17 libras não é tão gostoso assim. O peixe não briga tanto. Mas na varinha. Show de bola. Show. Vou fazer a soltura dele aqui, ó. Ó, pessoal. Mandar ele pra casa. Está arrepiadão, ó. Arrepia o quê? Arrepia o moicano. A cabeleira, arrepia a cabeleira. É aí, pessoal. Vamos dar a vida pra ele. Pegar de peixe na água. Vai pra casa. O bicho tá forte, ó. Tá. Foi. Foi embora, Paulo. Vai esconder debaixo do caiaque, ó. Tu vai procurar a sombra achando que é um toco, né? Tá vendo só? Olha ele aqui, ó. Olha ele aqui, ó. Esconde achando que é um toco. Olha ele aqui, ó. Se escondendo debaixo do caiaque. Tá debaixo, velho. Mas já foi embora agora. Agora saiu pra lá. Saiu, passou, passou ali. Passou. Valeu, parceiro. Parabéns. Lindo aqui na areia. É, meus amigos pescadores do canal Paulinho Sport Fish. Estamos encerrando aqui mais um expediente na beira do rio, indo para casa já. Graças a Deus foi um dia bom, né?
viemos bem, estamos voltando bem. O fim da pescaria foi bom. Deus nos guardou, nos protegeu, tem que nos proteger em casa. Quero te agradecer pela sua participação, por nos acompanhar até aqui, por ter recebido nossa notificação aí. Deus abençoe a sua semana, abençoe o seu trabalho, sua casa, sua família. Quero agradecer mais uma vez ao parceiro Valdo, aqui filmando, pela participação aí. Os peixes hoje são os peixes mediano, mas tão bom, graças a Deus. Bom, galera, até o próximo programa, até a semana que vem. Um abraço, Paulinho Sportfish. Tamo junto. Valeu, galera. Simbora.